je m'appelle Flavia, j'ai 29 ans et je suis brésilienne. J'habite à São Paulo e je suis mariée. J'aime les réseaux sociaux et de tourner des vidéos pour ma chaîne YouTube. E vous? Salut! Eu espero que esteja tudo bem aí com vocês. O vídeo de hoje é para ensinar vocês como se apresentarem em francês. Então, se você gosta da França, tá procurando aula de francês, quer aprender a falar esse idioma maravilhoso, já se inscreve aqui no canal e ativa as notificações, porque sempre tem um pouquinho sobre cultura francesa e muita aula de francês. Então a ideia desse vídeo é que no final dele vocês consigam construir uma frase igual a que eu fiz no começo do vídeo. Então eu já tô propondo um exercício aqui para vocês. Como vocês sabem, aqui no canal sempre tem exercício no final de cada aula. Então eu vou trazer um pouquinho aqui pro começo e propor um exercício aqui nos comentários para vocês. Então conforme eu for ensinando cada uma das frases, vocês vão adaptando para a realidade de vocês e vão escrevendo aqui nos comentários para eu corrigir depois. Então vamos começar. Eu comecei minha apresentação com um salut. Salut é um clássico aqui do canal, não podia começar essa apresentação diferente. E significa oi. Então se você quer apresentar, falar oi para alguém, você pode usar o salut para situações mais informais. Ou bonjour, que é um olá, né? Uma maneira mais formal quando você não conhece a pessoa. Salut ou bonjour. Salut, je m'appelle Flavia. Je m'appelle Flavia. Eu me chamo Flavia. Eu me chamo Flavia. Então, je é o pronome eu. Depois, m'appelle vem do verbo appeler. Appeler significa chamar. Você pode appeler alguém para ir em algum lugar, então chamar uma pessoa para ir num lugar, ou você pode se chamar, então no, na parte reflexiva, né? Eu me chamo, je m'appelle. Então sempre que vocês forem falar de eu me chamo, vocês têm que colocar esse M na frente, je m'appelle, e conjugar o verbo. Então, je m'appelle Flavia. Salut, je m'appelle Flavia, j'ai 29 ans. Je 29 ans. Eu tenho 29 anos. J'ai 29 ans. Então, a gente já aprendeu aqui no canal como conjugar o verbo avoir, que é o verbo ter, eu vou deixar linkado aqui para vocês. E reparem na diferença da pronúncia, né? Eu também já falei sobre isso aqui no canal. Tenho je, que é o pronome eu, e j'ai, que é eu tenho. Então, j'ai 29 ans. Eu tô fazendo bem exagerado aqui para vocês entenderem a diferença. Então, j'ai 29 ans, 29 anos. E je suis brésilienne, eu sou brasileira. Então, se você for mulher, você vai falar brésilienne. E se você for homem, você vai falar brésilien, brésilien. Je suis brésilien, je suis brésilienne. No meu caso, je suis brésilienne, eu sou brasileira. Je Sui é o verbo être, o verbo ser, estar conjugado. Brésilienne. J'habite à São Paulo. Eu moro em São Paulo. Je, de novo, eu. Habite, que é o verbo habiter, então morar, habiter, à São Paulo. Eu moro em São Paulo. J'habite à São Paulo. E je suis mariée. E je suis mariée. Então, de novo aqui, je suis, eu sou, mariée, casada. Se você é casado, você vai falar mariée. Se você é solteiro, você vai falar célibataire. Célibataire. É um pouco mais complicado, mas depois que você aprende é facinho. Célibataire. Je suis célibataire, je suis mariée. E falando um pouquinho do que eu gosto, j'aime les réseaux sociaux et de tourner des vidéos pour ma chaîne YouTube. J'aime les réseaux sociaux, eu adoro, eu gosto das redes sociais. J'aime, eu gosto, les réseaux sociaux, das redes sociais, et de tourner des vidéos pour ma chaîne YouTube. Et de tourner e de gravar vídeos. E de tourner de vidéo e de gravar vídeos por uma chaîne YouTube, pro meu canal no YouTube. E vous? E vocês? E vocês, gente? Eu queria que vocês se apresentassem aqui nos comentários pra mim, então praticassem tudo isso que a gente aprendeu nessa aula e deixassem nos comentários uma pequena apresentação de vocês. Então o nome de vocês, se vocês são casados,
quantos anos vocês têm, o que vocês gostam de fazer. Me deixa aqui nos comentários para eu conhecer um pouquinho mais de vocês e para praticar um pouquinho de francês. Lembrando que no Instagram eu também dou algumas dicas de francês, então me sigam por lá também. O conteúdo é um pouco diferente, aqui a gente tem aulas um pouco mais complexas. Por lá eu ensino vocabulário de francês, então o pessoal tem gostado bastante também. Se você ainda não me segue, me segue por lá. Não esqueça de deixar o joinha aqui nesse vídeo e se inscrever no canal se você gostou. Um beijo e à la prochaine!